O projeto chama-se Deus, Ex-Machina. É um projeto que reúne duas linhas de investigação, dois novos centros de competência, e que conta com a participação de vários parceiros, nomeadamente parceiros da Zona Norte, da Região Norte, várias universidades, centros de investigação que pertencem à Universidade, como, por exemplo, o Sintesis, da Universidade de Porto, o Centro de Psicologia da Universidade de Porto. Da Universidade de Minho temos o Centro Algoritmi, o Centro 2C2T, focado na indústria, no desenvolvimento de soluções têxteis, e ainda o CCG, o Centro de Computação Gráfica, também do Minho. Na Universidade de Trás-os-Montes também contamos com dois centros de investigação neste projeto. Um, o CIDES, mais focado na área do desporto e da monitorização da atividade física, e outro, o CITAB, mais focado na área da agricultura e na área agrária. O projeto Deus Ex Machina é um projeto bastante grande, que se divide em duas linhas de investigação. Uma das linhas chama-se Eyes of the Internet of Things, que construirá os blocos que depois nós vamos utilizar na outra linha, chamada Companion Competence Center, para construir as soluções e os protótipos que vão, de facto, estar em contacto com as pessoas e com os utilizadores. São parceiros da área de investigação e desenvolvimento que vão trazer certamente muito know-how específico nas áreas em que eles trabalham e que nos vão permitir desenvolver, explorar, evoluir as nossas soluções para algo verdadeiramente útil, aplicável e de utilidade para os nossos clientes, atuais e futuros clientes, indústria, empresas que irão certamente utilizar as ferramentas aqui desenvolvidas.